Como você nos levar pra lá? Como tu que era pretinho, resolveu mudar de cor. Usou um balde de tinta e azul ele ficou. Olha o mutum azul, olha o mutum azul. Olha o mutum azul, olha o mutum azul. Cara preta, e esse especial de agradecimento por nossos 40 do amiguinho. Nosso vídeo no nosso canal aqui da Duda, o patinho colorido, o gordinho da cara preta e todos os amiguinhos. Não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e não perder os nossos vídeos aqui no canal da Duda. Esse é um vídeo especial que o gordinho da cara preta dando um agradecimento e mandando um beijo pra todo mundo. Tchau, tchau, amiguinhos, e até a próxima. Oh.